Mas resplandece, mas aumenta o seu valor.
batida, mais vitoriosa pelo sangue de Jesus. Subindo,
pedindo, mas seguiu calado, nada reclamou. Ele foi subindo, ele foi subindo com a pesada cruz, mas não desanimou. Ele foi subindo, ele foi subindo até que ao monte Calvário pedra.
vida e a ressurreição. Chamou os seus discípulos e sempre os seguia, e foram ao lugar onde Lázaro jazia. Tirai a pedra, tirai a pedra, tirai a pedra que Jesus quer operar. Com o Espírito Santo Jesus vai batizar. Se houver alguém enfermo, ele vai curar. Quando lá chegaram, o mestre ordenou: retirem essa pedra. E alguém a retirou. Olhando para o céu, ao Pai ele orou. Com uma grande voz, o mestre ordenou: Lázaro, sai para fora. Naquele instante, Lázaro reviveu, e os que ali estavam davam glória a Deus. Jesus é o mesmo, ele ainda opera, mas é necessário que alguém retire a pedra. Tirai a pedra, tirai a pedra, tirai a pedra que Jesus quer operar. Com o Espírito Santo Jesus vai batizar. Se houver alguém enfermo, ele vai curar. Partindo para a casa de meu Pai, vou dizer a este mundo adeus para nunca mais. As tristezas, as amarguras, lá jamais me lembrarei. Belos hinos para sempre a Jesus eu cantarei. Adeus, mundo de trevas, adeus pra nunca mais. Adeus, que eu já vou-me embora para a casa de meu Pai. E assim vou despedir-me e subir para meu Pai. Esta é a última viagem, pois aqui não volto mais. Adeus, mundo de trevas, adeus pra nunca mais. Adeus, que eu já vou embora para a casa de meu Pai.
nas igrejas o mundo já entrou. O amor já desapareceu. Tudo isso é sinal do fim dos tempos e advertência para o povo de Deus. Povo de Deus, povo de Deus, deixai as trevas e andemos na luz. Bom preço é que fostes comprado, lavados no sangue de Jesus. Também os homens que são santificados não deixam barba e não ficam cabeludos. Não se conformam com tanto modernismo que Satanás tem trazido a este mundo. Povo de Deus, povo de Deus, deixai as trevas e andemos na luz. Um bom preço é que fostes comprados, estais lavados no sangue de Jesus. Tantas coisas que impede a santidade. Jovem, exorto a mocidade a ser fiel a nosso Deus que nos conduz. Deixai o mundo com sua apostasia. Povo de Deus é povo santificado. Quem ama o mundo vai ficar aqui no mundo. Quem ama a Deus em breve será levado. As trevas e andemos na luz. Um bom preço é que fosse comprado. Estais lavados no sangue de Jesus. Thank you.
estava angustiado e cercado por grande dor, quando a sua companheira assim lhe falou: amaldiçoa o teu Deus e morre. Com seus lábios já não pecou, com paciência, com confiança no Senhor já o esperou. Eu sei que o meu Redentor vive e jamais me desprezará. Se os meus pais e os meus amigos me desprezarem, meu Redentor jamais me desprezará. Jó sentiu-se desprezado até pelos próprios irmãos. Seus amigos lhe esqueceram, não lhe davam atenção. Sua angústia era tão grande, mas Jó não se entristeceu. Com firmeza, com confiança, foi assim que Jó respondeu: eu sei que o meu Redentor vive e jamais me desprezará. Se os meus pais e os meus amigos me desprezarem, meu Redentor jamais me desprezará. Thank you.